Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem vos fala é Josinha e hoje eu vim trazer um vídeo que eu tirei a ideia de um comentário de um dos vídeos de tarô que ele perguntou: Gel, você pode explicar a build que você usa? Qual build você usa pro tarô? Aí eu pensei: ah, por que não trazer um vídeo, né, explicando as builds que eu tenho e o porquê delas? Porque não adiantaria só mostrar a build. Eu gostaria de explicar o motivo pela qual eu escolhi. O que eu escolhi para jogar, né? E eu trouxe aqui, né? Nada mais, nada menos do que a dona do jogo, né? Tarô, caçadora de Hunters, a rainha do bullying, a Enchantress. O pessoal até comenta: já você só vai de Enchantress, sim. Para mim, ela é a dona desse modo, não tem como. Para mim, só dá ela. E eu vou explicar para vocês as builds que eu uso com ela nesse modo, beleza? Então vamos lá? Bem, como eu mencionei, eu tenho duas builds para tarô, uma de rei e uma de guarda. Essa é a que eu geralmente uso de rei. Ela não tem board time, porque das vezes que eu joguei, dificilmente eles ativavam o gerador. Então eu me concentrei mais no kite e em cura, certo? Bem, começando aqui, tem quando incapacitado o self-healing aumenta em 20% e a capacidade de se arrastar em 150%. Os passos, né? Os rastros desaparecem 2 segundos mais rápido. Sobreviventes te curam 25% mais rápido. Esse Survival Instinct tá aqui só porque é caminho pro que eu quero, né? E o Distress também. O Exit Path é importante, né, para você se levantar sozinho do chão. Esse tá aqui simplesmente porque tem que estar, tá, né, na linha do kite, que é para pular janela, pular pallet mais rápido. No caso é velocidade speed, né, não é nem para pular mais rápido, é mais o speed. E baixar pallet mais rápido. Esse aqui tá inútil, tá aqui só porque tem que estar. Tá. O de mostrar quando o sobrevivente tá no balão. Só porque eu preciso do Great Power, que é você aumenta a sua força, né? No caso, você diminui a força de recuperação do stun do Hunter. Ele tá aqui em 2, mas ele deveria até estar tá em 3. Na verdade, eu vou tirar um daqui e vou colocar aqui. E o Will to Survive, Struggle. Velocidade de Struggle. Tá aqui mais porque não tinha mais pra onde colocar. Eu acho que todas as habilidades necessárias pro rei estão aqui. Isso é a minha opinião, ok? Vocês pediram para mostrar a minha e essa tá aí é a minha. Para guarda, eu tenho um pouquinho diferente, eu já preciso de duas, como vocês podem ver. Por quê? Eu preciso de cura, de bíblia, basicamente de cura. Porque quando eu estiver no chão, geralmente os hunters fazem muito isso, te deixar no chão para tentar dar um knockdown no sobrevive no rei, e aí você não tem ninguém para salvar. Então, toda a minha build é concentrada em kite e não é bem é kite, porque também eu preciso do vault para chegar mais rápido no rei, né? O movimento aumenta em 10% quando você corre para um sobrevivente que tá ferido ou caído no raio de 30 metros, e a velocidade de cura aumenta em 20%. Né? Aí tem toda essa linha que eu preciso para chegar. Tem o sobreviventes cura você 20% mais rápido. Essa daqui que é super importante: velocidade de cura para sobreviventes feridos. Não. Esse aqui aumenta a velocidade para você curar os outros, ou seja, o seu guarda ou até o próprio seu rei aumenta em 20%, Doctor. Tá? No caso, no stack 2 que eu tô.
Esse é importante para você ajudar o seu parceiro guarda, ou até mesmo o seu rei. Esse tá aqui porque tem que estar, tá, né? E é isso. E essa aqui eu já falei que é a linha de kite. Basicamente é essa a minha cura. A minha cura. A minha build pra guarda é focada em cura, porque a gente precisa se curar mais rápido, ou curar o rei, ou curar o nosso guarda, né? Isso, ou se curar a si próprio também, óbvio, é importante. Então, essa é a minha build pra guarda, certo? Então, pronto, pessoal. Isso é o que funciona pra mim. Me deixem saber nos comentários se as de vocês é parecida, é igual, ou se vocês vão usar essa. Ou me fala, me deixa saber, porque assim a gente pode conversar sobre, talvez até pode mudar a minha opinião, posso ter colocado algo desnecessário, enfim, vamos debater isso aqui nos comentários. É muito importante a gente ter essa troca de informação, de experiência, que só faz a gente melhorar mais e mais no jogo, certo? Então é isso, um grande beijo para todos vocês e até a próxima, pessoal. Tchau!